você tem bom reflexo. Valeu. Não foi nada. Seus olhos são azuis. Eu só percebi agora sem os óculos. Tá usando lente? É. Tchau. Engraçadinho, né, otário? Flash, foi um acidente. O soco na boca dele é que é um acidente. Para, Flash, deixa pra lá. Eu não quero brigar com você. Não ia querer brigar comigo também. Vai, acaba seu com ele. Ajudar quem? É todo seu. Nossa, Park, tu é estranho. Peter, foi incrível. Peter!